Olá, gente linda! Aqui é Elisângela Evaristo e hoje eu vim trazer para vocês esse excelente e maravilhoso detergente a partir do óleo usado de cozinha. E para isso, vamos usar essas luvas aqui em nossas mãos. Vamos ao preparo, pessoal. Vou mostrar aqui para você o que é necessário, o que você vai precisar para fazer esse detergente bem simples, pessoal. Aqui vocês verem que eu estou com essas luvas nas minhas mãos, né? E vamos usar aqui apenas 1 litro de óleo de cozinha usado. Isso aqui é um óleo que já foi bastante usado. E para isso eu coloquei aqui 200 gramas de soda cáustica, tá? Apenas 200 gramas, gente. Não vamos colocar menos porque esse sabão de pia, esse sabão líquido de pia, pessoal, ele tem que ficar um desengordurante. Então, é necessário que ponha no mínimo as 200 gramas de soda cáustica. Eu uso dessa aqui, gente, que eu gosto, da Sodabel. E essa aqui é 99, né? A 99%, que é uma soda boa, né? E nós vamos usar aqui meio litro de água para dissolver essa soda cáustica. Pessoal, aqui a gente está num espaço aberto aqui do quintal, tá? É bem simples esse sabão. Vamos colocar agora essa soda aqui no meio litro de água e deixar ela um instante aí desmanchando nessa água. Enquanto isso, eu vou me afastar aqui. Enquanto esse vapor sobe aqui, eu quero estar bem longe. E o que nós vamos usar aqui, pessoal, também é esse álcool aqui. Esse álcool é o álcool do supermercado mesmo, viu, gente? Você pode usar, Elisângela, não tem como eu comprar álcool no posto. Então, tem aquele álcool bom que você comprou lá no supermercado. Esse é o etílico, veja aqui. O álcool etílico a 92, tá, pessoal? Então vamos usar ele também. Então deixa eu me afastar e deixar um momento aqui. Então, pessoal, já voltamos aqui. Já podemos ver aqui que a soda já desmanchou na água em que nós deixamos ela aqui agindo, né? Por algum momento, em 5 minutos mais ou menos. Então, pessoal, como ela já está toda desmanchada, a soda, agora nós vamos colocar 1 litro desse óleo usado de cozinha. Vamos colocar nessa soda e vamos mexer aqui, tá, pessoal? Você pode ver aqui que nós vamos usar apenas 3 produtos, pessoal. É o óleo de cozinha, o álcool e a soda. Agora nós vamos mexer aqui, pessoal, durante aproximadamente uns 10 minutos e vamos acrescentar um pouco de água quente. Você pode ver aqui, ó, que já engrossou. Aqui nós temos só a soda cáustica e o óleo, né? E já engrossou aqui, pessoal. Então é nesse momento que nós vamos acrescentar agora a água quente aqui, tá? Então, aqui nós vamos acrescentando aos poucos essa água quente, vamos mexendo. Veja como tá grosso já, né? E nós vamos desmanchando agora, colocando a água quente e desmanchando. Já tá no processo de saponificação. Você pode ver que já vai começando a espumar, pessoal. Voltando a falar, gente, esse processo tem que ser feito numa área ventilada e aberta, ok? Justamente por causa da soda cáustica. Vamos acrescentar aqui mais um pouco o resto da água quente. Veja só, o sabão já está se formando aqui. Veja o quanto de espuma, né? Após uns 15 a 20 minutos de mexermos aqui, agora é o momento de colocarmos o ponto final, que é o álcool.
Vamos colocar para essa quantidade 300 ml de álcool. Pode ser esse álcool aí que eu lhe mostrei ou o álcool etanol, tá, pessoal? O álcool de posto de gasolina. E aqui vamos continuar mexendo para completar esse processo. Completar aqui os 300 ml, tá? Essa garrafa aqui é de 500 ml, deixamos aqui só 200. E vamos mexer. Olha o sabão já se formando. E agora é o momento de nós acrescentarmos o restante da água fria. A água mesmo da torneira, ok? Então vamos colocando essa água aqui. Meu marido está me ajudando aqui a mexer, né? E a colocar. Enquanto coloca a água, ele vai mexendo. É sempre bom, muitas vezes, ter duas pessoas para fazer esse processo. E aqui vejo quanto de espuma que já tem, né? Já espumou bastante. Então aqui, pessoal, já está formado já. Ah, esqueci de falar para você. Eu acrescentei aqui um copo de vinagre de álcool para diminuir também o pH e proteger mais a minha pele, né? E ajuda no processo de limpeza. Gente, aqui é opcional você colocar corante, essência, açúcar para aumentar a glicerina. Então, aqui o principal para você fazer esse detergente é você colocar mesmo, é só o básico. As outras coisas são opcionais, ok? O que você precisa aqui é a soda cáustica, o álcool, como eu lhe mostrei, e um óleo usado, sendo que você precisa saber a quantidade correta e como se deve fazer, ok, pessoal? Então, meu sabão já aqui está pronto. Eu vou acrescentar um pouco desse corante, né? Que é aquela anilina de bolo em pó. E eu vou acrescentar um pouquinho aqui essa anilina vermelhinha e dar uma cozinha no meu detergente de pia. E é opcional, gente. Se você quiser colocar uma essência, um cheirinho aí. Fica ao seu critério. Aqui nós vamos esperar 5 dias para poder usar esse detergente na pia. É o mínimo de tempo de cura, pessoal. Então, aqui já está pronto o nosso detergente. Vou esperar daqui uns 3 dias para poder engarrafar, porque a outra vez que eu fiz, ele deu uma engrossadinha. Ele não fica muito grosso, não, pessoal, tá? Mas ele espuma bastante. E também outra coisa que eu vou falar aqui para vocês, que eu não acho esse sabão tão econômico o quanto aquele que eu faço em barra ou em base, que eu ainda vou fazer aqui no canal. Então, gente linda, aqui ó, depois de 3 dias já engarrafei. Aqui eu tenho só 7 litros, mas ele deu 12 litros de sabão. Ok, você pode ver aqui como eu tô lhe mostrando, ele não fica grosso, gente. Esse sabão que a gente faz direto, ele não fica um sabão grosso, que nem aquele que eu mostrei aqui no canal. Vou deixar o link aqui para você, que ele é feito a partir da barra de sabão caseiro. Aquele sim, aquele fica grosso com uma consistência bem legal. Esse aqui ele fica diferente. Só que ele espuma bastante também, ele fica bom, ok? E outra coisa, esse sabão eu fiz a pedido aqui no canal de umas amadas, mas eu não acho ele, gente, econômico não, tá? Eu vou lhe dizer o porquê. Aqui, veja só e preste bem atenção na quantidade de soda cáustica. De produto que nós usamos, ou seja, o álcool, o óleo, a quantidade que usamos e a quantidade de sabão em que você vai produzir. Olha, ele fica nessa consistência, pessoal, viu? Fica assim fino mesmo, ele não fica grosso, não. Mas ele espuma, fica bom de espumar, isso sim.
Então, como eu estava falando, esse sabão eu não acho econômico. Então, fiz a pedido, mas o que eu gosto mesmo de fazer com barra de sabão caseiro, que rende bastante, fica bem melhor para mim, na minha opinião. E eu vou fazer aqui a pasta base para fazenda, é bem mais econômica ainda para vocês. Ainda nessa semana vai estar aqui no canal, ok? Então, meus lindos, se vocês gostaram de mais essa dica, mais esse vídeo, olha, não esqueça de deixar o seu like, seu gostei. Se ainda não inscreveu no canal, inscreva-se. Até o próximo vídeo!